Beleza, galera? E aí? A gente veio aqui em Jataí, uma cidade do interior de Mato Grosso do Sul, onde tem a maior fogueira do Brasil. Ela tem em média, parece que 70 metros de altura. E a gente veio conferir essa grande fogueira aqui de São Pedro aqui, que eles comemoram na cidade. Beleza, galera? Vamos lá. Vamos assistir com a gente no vídeo, beleza? Vamos lá. Vem. Bom, o que eu gostei dessa festa aqui também é que a entrada é gratuita, né? Não precisamos pagar para entrar. É bom, né, galera? Gratuito aí para ver o show, participar, legal. Bom, pessoal, andando por aqui, ó, encontramos aqui essa caipira no pilão. Eu nunca tinha visto, primeira vez. Alguém de vocês aí já tomou essa bebida? Será que deixa tonto? Bom, o pessoal deve ter vindo bastante aí. O barman, super gente fina. Valeu! Bom, e do lado aqui aquele quentão, né? Que não pode faltar, né? Nas festas aí de meio de junho. Ó, aquele quentão quentinho. Tava frio, hein? Bora, galera, tomar um golinho? Bom, pessoal, uma coisa que eu vi aqui também nessa festa é o policiamento aqui. Bastante policiais aqui cuidando do evento. Bem legal. Bom, e aqui também teve o rodeio. Que olha o tamanho dos touros. Rapaz, o pessoal pra montar nesse bicho aí tem que ter coragem, hein? Tem que tirar o chapéu pro pessoal aí, hein? Ó! Nossa! Aqui também tinha muita comida. Vários tipos de comida aqui. Aqui não passava fome. Valeu! Aí andando aqui também vi aquele cheiro vindo, ó, fumacinha daqueles espetinhos. Quem não gosta de um espetinho aqui no frio, né? Ó! Ai! Ó, aquele cheiro gostoso. Vai um espetinho aí, galera. Bom, e mais à frente aqui encontrei aqui, ó, o famoso shawarma, ou também conhecido como o espeto grego, né? Isso é uma delícia, hein, galera? Bem feitinho, hein? Ó, aqui de porco e ali de carne. Vamos experimentar isso aqui, beleza? Vou comer. Vamos comer, galera. Bom, essa noite nós viemos aqui prestigiar esse evento da cidade aqui de Jataí, porque o pessoal sempre falou dessa fogueira, né? É uma festa comemorativa aqui da cidade e a gente veio ver como que é a organização aqui,
participar da festa, né, galera? Bom, o local aqui é bem familiar. Bem legal aqui o ambiente. Bonito ver aqui, ó. Ó, a meninada correndo aqui, ó, brincando. Tem um parque logo ali também, ó. No meio da festa aqui, tem um parque aqui no local. Muito bonito o movimento aqui. Vários banheiros. A área de comida também, tem bastante comida aqui. O pessoal não vai passar fome, né? Se quiser comer também, né, galera? Senão só vai prestigiar mesmo as bandas que estão tocando aqui. Hoje aqui tá tocando, acho que a atração principal aqui é Bruna da Viola. E é isso daí. Vamos lá, galera. Aqui começam os fogos aqui. Em Jataí MS. Olha a altura da fogueira.